Pessoal, aproveita para deixar o like e inscreva-se no canal. Vamos à notícia. Medalhista olímpico passa por abordagem armada da polícia. O medalhista olímpico e campeão mundial, Alisson dos Santos, o Pio, passou por uma abordagem armada da Polícia Militar de São Paulo ao veículo dirigido por ele. Alisson relata que trafegava normalmente, com vidros abertos e respeitando o limite de velocidade, quando de repente os policiais armados surgiram mandando ele colocar a mão na cabeça. Os policiais insistiram em saber se o velocista tinha passagem na polícia, perguntaram diversas vezes e inspecionaram detalhadamente todo o automóvel, mesmo com a chegada do público, que reconheceu o atleta e o parabenizou pela medalha olímpica, não foi o suficiente para que os policiais parassem com a abordagem excessiva. Depois de uma longa inspeção, os policiais resolveram liberar Alisson dos Santos. O Aqui Tem Notícia. Gostaria de saber se essa abordagem, extremamente minuciosa e com a utilização de armas, é padrão utilizado pela polícia com outras pessoas. Aguardem as próximas novidades e inscreva-se no canal.